E salve família, salve rapaziada do meu canal. E aí, beleza? Pedrão52 trazendo mais um vídeo, sejam todos bem-vindos. Vamos aqui meter marcha pra gente 20 minutos pra chegar lá no Hospital da Bahia. Vim trazer uma pessoa aqui no Hospital de Matagão de Esteira, alguma coisa assim. E vamos lá trocando aquela ideia. Espero que o áudio esteja batendo tudo de boa. Se tiver, já larga seu like. A galera tava comentando: Pedrão, o que é que houve? O que foi? Calma, eu não me acidentei nem nada. A cabrita também não teve nada, não foi apreendida. O que aconteceu foi que eu tô trabalhando fixo. Tava chovendo. Olha, gravei algumas coisas e não ficou sem áudio. Espero que o áudio esteja batendo aqui agora. Lá ele. E vamos lá, meter marcha. Cadê a porcentagem? Que senão já boto logo outra. Tá gravando sim. Essa cliente que eu tô indo buscar é a maior onda. Por que, Pedrão? Já rolou um pequeno estresse com ela a primeira vez. Rolou a segunda vez também um pequeno estresse. Que ela fica no bloco A, lá no Hospital da Bahia. E o bloco A, quando chega a noite, o portão ele fecha. E agora, Pedrão? Aí o que é que acontece? Fecha o bloco A, fecha o bloco B e o bloco C. A entrada do portão é fechada. Aí você tem que entrar pela rampa do bloco C. Eita, eu também. Pela rampa do bloco C. Só que essa pessoa não avisava antes. Quando eu chegar no bloco A, a entrada é pelo bloco C. Ah, vai ficar lá. O cliente não apareceu, tchau. Aí da terceira vez, que na primeira vez ela só tava usando a internet da loja. Aí da terceira vez, pra conseguir falar com ela, papapá. Levei ela a Pernambués, pronto, larguei ela lá, pá, obrigado, obrigado, pá. Ela me olhando assim com a cara de raiva. É ele, velho. Miserável. Ficou com meus R$3. Vai me fechar? Aí pra levar ela de boa. E o horário que ela saía é beirando 10 horas, bem o horário que eu ia pra casa mesmo. Aí eu falei, caminho de casa, já levo, faço essa corrida com o meu dinheiro. De boa. Aí essa semana bateu de novo ela, eu falei, ai rapaz. Tá tempo esperando essa corrida pra ir pra casa, aí bateu ela. Aí beleza, vai, beleza, caixa de fósforo, aquele negócio. Ela, não, como dei de horário, eu tô saindo mais cedo. Eu falei, ah, geralmente esses horários assim, horário que eu tô indo pra casa, 8 horas, 9 horas. Salvo aí. Qualquer coisa você mandar um hoje, é caminho de casa, eu já te deixo aqui. Aí ontem eu tava rodando, começou a chover, eu fui pra casa, ela falou comigo, eu falei, não, hoje não tô. Aí hoje eu vou pegar ela, ó, fazer esse particular. E calma também que eu não vou meter preço de roubar ninguém, né? Porque pensei que não ia dar tempo de chegar. Olha um perdido. Aí vou parar lá em Benção. Aí dependendo do tempo da gravação que ficar, eu cumprimento. E depender ainda se o áudio pegou, né? Ainda tem essa presepada.
Seta é de graça, seta é de graça. Já comprou o carro e a moto. Olha o vento. Outra coisa também, eu sempre peço autorização das pessoas. Eu não chego postando. Ah, que eu vou postar aqui nada. Eu pergunto a pessoa, oh, você pode ter algum problema se você aparecer ou não? Se a pessoa falar que não, eu posto. Se a pessoa também falar, ah, não, não poste, não. Eu não boto, irmão. Quero problema comigo, tá futuramente respondendo algum processo. Problema com minha monetização, não, eu evito. Eu até no vídeo anterior, um dos vídeos anteriores, né, que eu cheguei lá no trabalho, botei um mosaico, aí a Bia chegou, Beatriz. Aí eu tava falando com ela, não, que não sei o que lá, eu tô feia. Eu toda desarrumada, tô feia. O verdadeiro padrão FIFA, eu falei, oh meu Deus do céu. Eu dei até risada. Feia. Ah, não, não poste não. Eu falei, ah, tudo bem. Fazer uma cera até faltar uns 5 minutos, que é perto. Já aumento marcha. Pra pegar a... Você já conhece esse lugar? Aí eu vou abrir aqui a câmera, abrir, não, folgar um pouco, eu não vou nem conectar no celular. Pô, a cor desse Jeep é bonito, ó, aí. É grafite, rapaziada? Fala pra mim. Um cinza. Dá um Tzinho aqui até dar o tempo da... Ah, perdão, é que você não parou lá. Ah, é mesmo, eu paro lá, não tô com coragem quando não tô. Deixa eu já aproveitar aqui e mandar aquele salve. Cadê a chave? A chave tá aqui. Deixa eu já... Vamos lá aqui em comentários. Espero que pegou. Hein? Tenha pego. Dequil, salve, salve. Carlos Cruz, salve, irmão. Ele que fala do Conjunto Pirajá. Felipe Ribeiro, Leonilson Lima, Encap 137, JW. Salve, salve, Esporte Clube Internacionives, Igor Buquerque, Breno Santos, Carlos Cruz, Sidney, Yelo, Luca Motobroy, salve, salve, Elson Costa, Jonas, Ramiro, salve, salve, Hugo Fidelis, Motovlog, salve, salve, Danilo 13, o Henrique, Nunes Santos, Mailson Moura, Chelson Galo, salve, salve, tamo junto, família, fui!